E no futuro, um dia, alguém aparecerá, carregando a história de todas essas décadas nas costas e desafiará o mundo inteiro a lutar. Vocês no governo mundial temem a imensa batalha que eventualmente acontecerá. Eu não me importo, mas assim que alguém encontrar esse grande tesouro, o mundo inteiro será virado de cabeça para baixo. E alguém vai encontrar. Esse dia chegará mais cedo ou mais tarde. O One Piece é real. Essas palavras são de Barba Branca segundos antes de sua morte. O tesouro existe e está esperando por alguém na última ilha. De todos os piratas ambiciosos dos mares, os imperadores são aqueles que chegaram mais perto do One Piece. Edward não tinha qualquer interesse nele, seu maior tesouro era a sua família. Big Mom e Kaido possuem um Road Polyglyph respectivamente cada um. E são os mais ativos na caça ao tesouro. Mas e Shanks? Você já se perguntou por que ele não se tornou o rei dos piratas? Ou mesmo demonstrou sua ambição para tal feito? Qual o objetivo final de Shanks? Quer saber? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari, Evandro Rona, aqui mais um vídeo para vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. Hoje trazendo um vídeo para responder aquela questão que muitos se fazem: por que Shanks não se tornou o rei dos piratas? Ou mesmo porque ele não demonstrou qualquer ambição quanto a isso? Esse vídeo vai tentar elucidar um pouquinho destas perguntas feitas por vocês. Então espero que vocês se divirtam com esse vídeo. Se você foi inscrito no Mangalático, já dispara um like para dar uma fortalecida. Inscrito novo, se inscreve aí, não custa nada, ativa o sininho para receber notificações e bora lá desvendar por que Shanks não quis se tornar o rei dos piratas. Para entender as escolhas de Shanks, precisamos analisar a sua jornada, começando talvez aí com o nível de poder de Shanks quando ele salvou Luffy, que é um ponto importante de discussão entre fãs. Mesmo sem vislumbrarmos Shanks lutando seriamente, todos suspeitamos que ele era um dos personagens mais fortes do universo de One Piece desde a sua primeira aparição. Se ele já era tão poderoso naquela época, como ele ainda perdeu o braço para um monstro marinho do East Blue totalmente aleatório? Neste ponto existem diversas teorias por aí. Alguns acham que ele teve um curto período de tempo para salvar Luffy, portanto ele estava ali em pânico. Outros acham que ele teve que percorrer uma grande distância na água em pouco tempo e por isso não pôde evitar a mordida do Rei do Mar. Mas para mim claramente é outra coisa. Eu acho que muitas pessoas talvez subestimam a importância desta cena exata e das habilidades de antecipação que Oda possui. Shanks claramente decidiu ceder o braço naquele exato momento, como ele disse, apostando na nova geração. A verdadeira questão é por que ele decidiu ceder o braço naquele dia e para Luffy. Antes de tentar responder essa pergunta, precisamos também entender quem é o Shanks, como ele exatamente é como pessoa e como personagem. Primeiro vamos falar sobre Shanks como personagem no contexto de One Piece. O passado de Shanks raramente foi destaque no mangá e ele nunca foi um personagem central de qualquer arco, como o do Flamingo, Moria ou mesmo Ace. Ele é sempre considerado pelo autor e pelos leitores como um personagem paralelo. Ele é claramente importante para a trama, mas está sempre fazendo as suas coisas, principalmente fora das páginas do mangá. E ele não participa das aventuras do nosso protagonista. No entanto, se você parar para analisar, sabemos muito sobre Shanks e sobre o seu passado. O Oda fez questão de que os leitores pudessem desenhar o esboço do passado de Shanks em suas mentes, o que tornava ele o homem que é agora, mesmo que os eventos exatos e pontuais raramente fossem apresentados no mangá. A esse respeito, ele é um caso bem raro entre personagens importantes e compartilha uma característica bem parecida com Monkey D. Dragon, outro personagem chave que é bastante revelador e de suma importância para a trama, mas que aparece bem pouco. Então, para entender a sua escolha de dar o braço para Luffy, devemos considerar quem exatamente era Shanks
antes de perder o seu braço. Já estabelecemos que Shanks era um indivíduo poderoso naquela época. E embora conhecemos apenas pequenos pedaços e fragmentos do seu passado, sabemos duas coisas bem importantes sobre o Ruivo. A primeira é que ele já lutou com Barba Negra antes de perder o seu braço. Sabemos disso porque ele já tinha aquela famosa cicatriz em seu rosto há mais de 12 anos. Tenha isso em mente porque é uma parte bem importante da vida de Shanks. A segunda coisa que sabemos sobre ele é que ele estava utilizando o chapéu de palha. Possivelmente como sendo o que Gold Roger também utilizou durante o seu tempo no East Blue. Por que eu digo possivelmente? Porque no Vivre Card da Tabuk de Shanks é isso que consta. Não temos a confirmação de que esse chapéu é o que o Roger realmente utilizou. Mas vamos considerar que seja, que realmente o Rei dos Piratas usou esse chapéu de Shanks e o de Luffy. Então sabemos duas características de Shanks desde o capítulo 1. Seu chapéu e a sua cicatriz. Mas Oda esperou mais de 400 capítulos para revelar quais eram essas características. E as considerou grandes revelações para a trama. Esses dois elementos chave, a cicatriz de Shanks e o chapéu de palha de Roger, são claramente mensagens para os leitores. A primeira coisa importante a se perguntar aqui é por que Shanks estava utilizando o item mais pessoal de Gold Roger. Um item que parece ter muita importância inclusive para todo o universo de One Piece. De todas as pessoas próximas a ele, Gold Roger escolheu o jovem Shanks para utilizar o seu chapéu de palha. Ele não escolheu Rayleigh, o seu segundo em comando, Ace, o seu próprio filho, Garp, seu respeitado arqui-inimigo, ou Crocus, seu médico pessoal, e nem mesmo Barba Branca, um respeitado amigo e rival. Não escolheu nenhuma destas pessoas, ele escolheu Shanks. Por que ele escolheu Shanks? Shanks estava utilizando o chapéu de Roger durante a batalha contra a frota de Shiki. Mas também vemos ele utilizando no momento da execução de Roger. Isto nos leva à suposição que talvez Shanks não era um garoto aleatório na equipe do Rei dos Piratas. O Ruivo utilizando o chapéu de palha de Gold Roger não foi coincidência. Talvez em algum momento e durante algum tempo Shanks deveria herdar a vontade de Gold Roger. Ou pelo menos era assim que ele pensava. Shanks era forte, Shanks era inspirador, Shanks era leal, era jovem e era muito bondoso. Ele também fazia parte da tripulação de Roger. Shanks foi o principal candidato a Rei dos Piratas durante vários anos. Uma das maiores dicas que temos sobre essa suposição de Shanks é como Luffy olha para Shanks. O futuro Rei dos Piratas, Luffy, olha para Shanks e sempre o fez. Por quê? Não é porque Shanks era um cara tranquilo ou um pirata legal. É porque Shanks representou o que Luffy sonhava em se tornar. Um forte candidato ao título do Rei dos Piratas. Se não, o próprio Rei dos Piratas. Foi o que Luffy viu em Shanks. E provavelmente é o que muita gente pensava quando o conheceu. Lembre-se que Luffy nunca disse que queria ser como Roger. Shanks é a pessoa que Luffy sempre esteve olhando. Luffy está atrás do título de Roger, mas Shanks é a sua fonte de inspiração em nível pessoal. Então, por herdar toda essa vontade de Roger, Shanks possivelmente poderia ser sim o próximo Rei dos Piratas depois de Gold Roger. Ele parecia gostar muito do seu capitão, sendo um dos raros indivíduos mostrados naquela cena da execução que estavam chorando por Roger. Não há dúvidas de que ele queria seguir a vontade de Roger em algum momento. Isso acaba implicando no próximo Rei dos Piratas. Podemos, por exemplo, analisar a maneira como Oda descreveu Shanks na execução de Roger. Ele está utilizando o chapéu de palha e tocando nele ao mesmo tempo que com seu punho fechado vai em direção ao seu peito, exatamente aonde está localizado o coração. Todos vocês sabem o que isso significa. Durante a execução de Roger, Shanks decidiu levar a vontade de seu ex-capitão. Esta foi a sua decisão naquela época. Agora temos também uma outra dica bem interessante sobre essa ambição de Shanks tentar ser o Rei dos Piratas durante um período. Esta dica vem do próprio Silver's Rayleigh. Quando ele conversava com Luffy lá em Shabold, Rayleigh disse uma coisa bem interessante a Luffy. Que Shanks foi uma das poucas pessoas que tirou algo do que Roger disse naquele dia. Por naquele dia, obviamente, Rayleigh deve estar se referindo à execução de Roger. Sabemos que Shanks estava presente e graças a Rayleigh confirmamos que Shanks decidiu algo naquele dia, graças às palavras de Roger. Não há dúvidas de que ele decidiu talvez se tornar o próximo Rei dos Piratas
naquele dia. O Oda deu também uma última dica da ambição passada de Shanks. É bem sutil, mas é muito interessante. No capítulo 0, podemos ver um jovem Shanks procurando por companheiros para navegar e conversando com Yasopp. É apenas um painel bem simples, mas talvez muito importante, porque se você se lembrar, duas coisas vêm na mente: Roger conhecendo Rayleigh e Luffy em seu primeiro dia para suas aventuras. No início de suas aventuras, Roger, Shanks e finalmente Luffy começaram basicamente da mesma maneira, perto do mar com seu chapéu de palha. O segundo ponto sobre o Ruivo é como Oda garantiu que os leitores soubessem que Shanks já tinha sua famosa cicatriz do primeiro capítulo de One Piece mais de 12 anos atrás e antes mesmo de perder o seu braço. Lembre-se que Oda esperou 434 capítulos antes de revelar o significado por trás desta cicatriz e da própria relação de Shanks com o Barba Negra. E isso nos leva à questão de por que Shanks mudou seus ideais de se tornar rei dos piratas. Shanks por si só não é a chave. A verdadeira chave para as razões de Shanks de doar o seu braço e mesmo rejeitar o título de rei dos piratas é por conta de sua relação pessoal e particular com o infame Barba Negra. O homem que pode ser talvez aí a causa da renúncia de Shanks em busca pelo título. Shanks é um dos personagens mais importantes e poderosos do universo de One Piece. No entanto, seu foco é total para o Barba Negra o tempo todo, ainda mais do que no próprio Luffy. Durante a guerra de Marineford, Barba Negra disse que ainda não era hora de lutar contra Shanks. Quase como se ele soubesse que Shanks estaria em seu caminho em algum momento futuro. Até o próprio Barba Negra sabe que o objetivo de Shanks é impedi-lo de alcançar os seus próprios objetivos. É bastante evidente e claro que Barba Negra ocupa um lugar muito importante na vida do Ruivo. E com as palavras de Barba Branca sobre o Barba Negra não ser o D que o Roger estava esperando, chegamos no ponto chave. O que quer que esteja na última ilha e seja o tesouro One Piece, somente um D pode fazer o seu uso ou entender o que está lá. Shanks sabe disso e sabe também que Barba Negra se move pelas sombras para sentar no trono. O que quer que estivesse em Raftel tinha algo a ver com o século perdido. E era algo para o qual ele não estava preparado. Provavelmente não é algo com o qual Shanks possa lidar. Então ele definitivamente está esperando por Luffy. Porém, Barba Negra sendo um D de ambição similar pode fazer uso disso de forma diferente. Shanks, quando se encontrou com Rayleigh, ficou sinceramente feliz por ter encontrado um jovem garoto que dizia exatamente as mesmas palavras de Roger. Ele agiu como se esperasse que outra pessoa como Roger pudesse nascer entre o clã D, a ponto de sacrificar o seu braço e dar a ele seu precioso chapéu. Shanks precisava de outra pessoa para se tornar rei dos piratas, porque Roger não podia derrubar o status quo e cumprir o seu dever como um D. Desde a morte de Roger, Shanks provavelmente se tornou um imperador 6 anos atrás para impedir que outros que não fossem os escolhidos de se aproximar de Raftel. Talvez por dever ao seu capitão ou talvez para preparar melhor o campo para a próxima geração. Roger pode ter dito que isso era algo que apenas um D poderia fazer com o One Piece. E este é o seu papel principal. Ele é um guardião e principalmente um observador. Não à toa, Griffon, a sua espada, remete ao animal mitológico conhecido por guardar tesouros. No fim, Shanks percebeu que se tornar rei dos piratas não mudaria o mundo, porque ele também não era o D que Roger estava esperando. E com isso em mente, o que ele fez foi impedir que aquele que não merecia o tesouro encontraria barreiras na ponta de sua lâmina. Em vez de assumir o trono, ele escolheu governar na frente dele. Então é isso, galera, basicamente por isso o Ruivo não tem interesse em se tornar rei dos piratas. Talvez ele tivesse sim aquela ambição quando ingressou nos mares muito novo ou quando o seu capitão foi executado, mas com o passar do tempo ele percebeu que as coisas não seriam diferentes do que foram com Roger. E ele apostou tudo, o seu braço, o seu chapéu e as suas aventuras para fazer nascer um novo D que pudesse chegar em Raftel e por fim fazer uso devido do One Piece. Porém, Barba Negra corre pelas sombras. Ele é um D. Ele tem uma ambição muito parecida com a do Luffy, porém inversa. Luffy é o branco,
o Barba Negra é o preto. Parecidos, mas de tonalidades diferentes. E Shanks está lá. Talvez Luffy também precise passar por alguma aprovação antes de por fim cruzar o caminho do Ruivo. E é isso. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se você gostou, deixa um like. Porque você acha que o Shanks não se tornou rei dos piratas? Também escreve aqui nos comentários. Eu quero ler o comentário de vocês. Galera, é isso. Muito obrigado por terem assistido. Fiquem ligados. Até os próximos vídeos. Fui.